Medo. Medo de sofrer, de chorar. Medo de dormir e não acordar. Medo de não conseguir enxergar. Medo do escuro. Medo da morte. Medo de não saber o que esperar. O que fazer? Quando o medo te congela, te paralisa. Quando o medo parece ser mais forte que a coragem para enfrentá-lo, medo de acreditar que não é possível mudar, medo de se sentir incapaz, medo de parecer louco ou de ficar louco, medo de não conseguir expressar. O que realmente importa? O que realmente queremos? Que o medo nos fortaleça ou nos aniquile? Que medo é esse? Que droga é essa? Que droga de medo? Que medo da droga? Amanhã, quando acordar, espero que o medo ainda esteja comigo. Espero ter aprendido a conviver com esta droga. Espero ter alcançado a compreensão de que, como qualquer droga, o medo terá efeitos desejáveis e indesejáveis. E que a intensidade desses efeitos não depende apenas da dose, mas principalmente do organismo e de seu estado emocional nos momentos que vivencia cada experiência. Quando nos conhecemos, eu tinha vários medos. Medo de esquecer os nomes, de não lembrar dos rostos, de ser grosseiro, indelicado, injusto, insensato e cruel. Medo de não aprender com as palavras, olhares e gestos de cada um. Como me tornar uma pessoa melhor? Compartilhando e expondo minha fragilidade, admitindo, apesar do medo de não ser compreendido, que sou imperfeito e que preciso de ajuda para melhorar? Que droga é essa? Que medo é esse? É o desejo de expressar que cada um é muito importante e que juntos podemos construir um mundo melhor. Que droga é essa? Que medo é esse? Que droga é essa? Que medo é esse? Que medo é esse? É o medo de não encontrar todas as respostas ou de parar de procurar por novas perguntas?